bem vazia a praia, do jeito que eu amo. O dia de hoje tá lindo, não tem uma nuvem, tá lindo, calor e vazia a praia, o melhor de tudo. Porque também em setembro, né, gente? Agora, novembro pra frente, isso aqui não tem nem espaço pra andar, né, filha? Oi, amor. E você tá fazendo o quê? Na piscina. Na praia, né? Fala na praia, brincando de areia. Fala fazendo castelo. Tá bom, então, tá bom. Tá, Isabela. Vai, vamos caminhar pra mamãe. Vamos caminhar? Vai, caminha com o pai. Ah, ele vai afundar, né? Pra lá. Então vai, a mamãe fica aqui. Vai, a mamãe espera aqui. Vai, você joga ele aqui pra mamãe, vai. Vai, joga pra mamãe. Que tamanho de castelo é esse? Não põe a mão no cabelo com areia, Isabela. Vai tudo no rosto. Deixa eu limpar. Vai, corre lá pegar mais agora. Mais. Pega mais.
eu que nunca venho de biquíni, aliás, sempre venho, né, na praia de biquíni, óbvio. Mas hoje eu falei, não, tá esse sol, esse calorão, mas quando chegar lá vai tá gelado, porque a água do sul é gelada e eu não vou querer entrar na água. E justo hoje que eu não trouxe biquíni, só tô com short da parte de baixo do vestido, ainda bem, pelo menos tô com shortinho, dá pra entrar na água. A água tá uma delícia e tá muito calor, gente, vocês não têm ideia. Em pleno mês de setembro fazendo calor aqui. Mas tá uma delícia a água, uma delícia, uma delícia. Vou ter que entrar um pouquinho. Foi, amor. Foi comprar pastel. Pastel de camarão? Hã? Pai foi comprar pastel. Eita. Eita, papai. Ei, deixa ela que ela vai lavar o cabelo. Pra quem não gostava de areia, né, minha filha? Agora tá quase se enterrando aí, né? É. É. Você gostou da areia? Eu gostei. O que, que você tá fazendo? Eu tô fazendo um castelinho. Uhul! Um castelinho!